Ela, digo assim, vá pra ela, tá bem? Não deixa ela perto do bagulho gigante. Deixa perto. Mata ela rápido. Ah, morri. Teve uma sentinela pra direita, gente. Beleza, vou pegar munição aqui. Aqui, ó. Vai ligar ela nela, vai ligar ela. Vou pegar ela nela. Sentinela aqui, no meio, vou pegar. Aqui tem que dar muita galão, não tá sentindo. Beleza. E outra. Tá. Tá aqui muito da hora. Tá carregando. Ainda longa. Ó, devia uma sentinela aí. A minha, ó, a minha tá aqui na esquerda. Tem uma indo pro lado direito aí, ó. Esquerda aí, ó. Parece todo mundo, tipo. Tentou jogar a roda nela aí. Ah, não, não pegou, alguém roubou a minha. Ah, vou morrer. Alguém roubou a minha voltagem. Pô, os caras da direita nem no meio vai pegar essa cena não, os caras não vão pro seu lado. Ah, eu... Alguém tá pegando aqui da esquerda. Tem dois aqui na esquerda também. De todo canto, direito e esquerdo. Caramba. Eita, alguém? Aí ó, perde o bagulho e atira no boss, pega esse cara de posição e atira no boss. Pega um tarefa. Tira. Pode pegar e tacar. Taca de qualquer jeito. Pegando nele. Ah, tá. Tem ninguém na direita, vou pegar. Na direita. Oh, os caras estão saindo do lado que devem pegar bagulho, devem estar cortelado. Meu Deus, gente. Analisa aí. Tem que ser lado, se estava. Vai, galera. Vai tirar, não. Só... Olha, aí, agora já pode atirar nele, ó. Atira nele. Enche ele de gala. Atira nele. Ó, se der flecha aí, taca. Se der flecha. Acabou o tempo. Agora tem que fazer tudo de novo. Ó, quem? Gente, nem dos lados. Vão logo pro lado que estão na hora de tacar, porque senão vai acontecer isso. De todo mundo pegar do mesmo lado, vai ficar o tanto sobrando de um lado. Beleza, ó, meio. Eu vou limpar o meio. Não espera, não. Espera, não. Não, deixa eu pegar. Sentinela é minha. Eu tô com três lá. Não vai dar um tiro lá, amor. Ele dá um tiro, galera. Parece a sentinela. As minhas já para. Aí. Já vem pra direita que eu sei que não matava, porque não é de lá. Vi que me tinha matado. Da direita, não avisaram. A do meio tá vivo aqui, ó. Tô de volta, desculpa, eu não tava usando pra lá. Agora já voltei. Ah, boy. Por que você corre tanto com mim? Sério? Mas toda vez que eu morro, o boy spawnou em cima de mim. Graça. Ah, morri. De novo? Porra! Ó, falta um pouquinho, vamos lá. Falta pouco. Eu só não sei ver onde que vê aí o quanto tá faltando. Tem muito no meio, sempre tem muito no meio. Se de ajuda aqui no meio. Morri. Não é pra pegar, tô pegando. Peguei a minha aqui. Peguei mais uma. Falta um lá. A direita aqui, ó. Tá quase. Ai, que mais que saiu. Ó, a direita. Fechou aqui a direita. Aí, ó. Tá nos dois lados, atirando. Então, pega as bolinhas tirando no boss. E todos lá na party? Tá na parede. Ah, tá de bom. Quanto tempo eu tô com ele? Não, ele tá se mexendo, é um saco.
que tá dentro se mexendo. Tem que acertar nele, ah, senão a gente não vai conseguir acertar mais pro lado. O boy. Acabou, mas não deu. Fudeu, velho. Deu sim, deu sim. Deu? Não entendi nada. Flecha, a gente tá. Ah, flecha? Eu tô ligado que já recuperei. Opa, não. Não, aí acabou o tempo. Mas foi bom, foi bom. Tem que acertar bom, nele rápido, velho. Acertando ele rápido. Não, a gente não tem tirar só metade da vida? Daí não, já não, fecha. Não, não é só metade não, tem que quase matar ele. É. Ah, tá. Pô, quem vai se ter um boy? Eu sei que ele vai escapar, mano. Tá, eu vou lá pegar a energia. Tudo bem, meu amigo. Tchau! Não é com você. Ai. Sabe, o gato que vai nos bichinhos, não, o gato só no boss. O que é? Opa, o pau tá no boss. Que rolo, tava rolando? Não entendi. Tem que tirar no meio, tô sem galo horn. Tá. Olha, tô sem munição de galo. Pronto, tá morta. Tá, não tava indo. Matou. Tinha uma direção. Nossa, spawnou a sentinela aqui no direito, eu morri. Beleza. Tenta vir pra cá rápido. Só uma, dá uns anos nela até eu chegar. Cadê ela? Daí eu já. Aí eu teria que ir pro boss. Aqui eu. Oh! De graça, de boss. Esse bicho me dá trauma. É hoje. Sentinela. Ó, oh, mais uma carga aqui no direito e vai. Vem pra cá, alguém que conseguir. Tô pelado, mano. Tô pelado. Direito, aqui. Tá limpo também. Não, peraí, aqui, ó. Olha a sentinela. Boa. Aí sim, as bolinhas de cima. Vem. A carga de cima tá descarregando aqui. Vamos lá. Vamos lá, jogando no boss, não pode errar. Porque quanto mais rápido a gente jogar e acertar ele, mais tempo a gente vai ter pra arrancar o sangue dele. Pegou? Saca um boss. Upa um. Tira. Não vai dar um tiro, vagabundo. Aí, ó, gente, as bolinhas também dão dano, as bolinhas também dão dano. Quem quiser enganar as bolinhas. Atira as bolinhas nele que dá mais dano. Dá muito dano, 10 mil, cara. As bolinhas, dá 10 mil. Vai. Acabou. Mais um pouco. Mais um, acho mais que um. A gente já conseguiu já. Daqui a pouco já vai fugir já. Não. Eu tenho molhado. Eu tenho, mais um. Vamos lá. Muito pouco que a gente não conseguiu, cara. Mais então... uma recarga aqui de pesado, protege, ó. Aqui não deu muito dano na primeira e na segunda, deu dano na terceira. Aí, ó, o boss vindo em cima de mim. Falando que. É, ele teleporta, na segunda. É, ele fica teleportando, né? É, mas tá com ninguém que teleporta, com nada, dá dano nele. Olha você ver em todas. Tá te marcando, velho. Realmente esse boss não gosta de ti, cara. Não sei o gol. Pegar um cara. Deixa me jogar pra cima do bagulho, mas foi muito forte. Mano, que um teste sente energizar todo mundo a mesma? Hã? Que um teste sente energizar todo mundo a mesma? Não, isso é mentira aqui. Não, funciona era mesmo, das três. Ele carrega. Tem errado, tá. Não sabia não. Qual é um funciona? Carrega as três. Não sei nem se quer terminar todos de uma vez, mas não, é todos. Pro meu pai. Tá. Tá, eu tô no meio aqui do negócio. Não, no meio. Eu pego. Boa, tá morto. Beleza. Carregando de novo, mais 6. Faltam 6. Tá, tchau. Se tinha onde?
Direita? Beleza. Pode contar, não deve entender. Mata o vagabundo. Ele é vagabundo, vai, mata. Ela roda, velho. Usa um balde de principal, velho. Guardiã caída. Aí tem um balde de mais dois. Mais um. Peguei, vamos lá. Aí é bom. Ele não ajuda aqui na gente. Ah, esquece. É bem bala. É normal. Tá, eu vou terminar aqui e vou ter que sair, tá? É, só que demorou demais. É, é pra ter parado o outro. Ai, tá. Ai, tá. Ai, tá. Ai, dá um tempo mais forte, cara. Ó, fechou a direita aqui. Carregou, carregou. Vamos dos lados. Vamos atacar. Vamos lá, gente. Taca a moeda no bicho. Taca a moeda. Pô. Vamos lá. Joga a moeda. Aí, matou, vai. Vai dar dano, vai dar dano. Pegaram? Aí, acabou. Demônio. Aí. Boa. Como é que funciona agora? Alô. Ok. Vem por aqui. Não, eu só posso pular nessa entrada. Salve aí alguém pra não ter que voltar lá de fundo. Tá vendo? Obrigado. Alô. Vamos lá, Fiado. Vamos, agora é a parte que me dá desespero. Ah, então vamos lá, sabe? Tem um trauma aqui. Peguei trauma dele. Pera aí. Tava ontem que tem esse trauma. Primeiro boss não dá loot, não? Voltei com 3 horas no mesmo boss, porque não sabia o que fazer. Toda hora que era que ele, depois de dar o dano nele, ele travava. Não sabia o que tinha que fazer. Aí tinha que tacar o bagulho, tentou tacar o bagulho dentro da... Aí, dentro da arte, que eu não consegui andar. Essa linha, não conseguia. Aí, aí depois vem um vídeo de gringo, é só ir lá e ficar descobrir a porta. Esse baú aqui, é o loot? É o loot, só que... Não pega ainda. Peguei. Espera todo mundo. Ih, ainda morre. Que é? Ah, morrer assim, não tem inocência, não. Ainda tem, você pode abrir ainda. Como é que vocês conseguem jogar com caçador, velho? Caçador é um bicho. É ótimo o caçador. Meu Deus. Não falou que era bom, não, mal. Ele é bom. Onde é o baú aqui? A gente sabe? Onde é o baú? Aqui. Não, onde é o baú? O secreto. Eu passo. Ai, galera, deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Aonde que é o baú exótico da primeira parte? É, e que eu quero saber? Também. Vê isso daí, quem tiver um celular, alguma coisa, cara. Tem um baú exótico aqui. Não sei, velho. Tô aqui vendo. Cadê o do mal? Eu tô aqui passando. Já. Mas esse baú aqui embaixo, ó. Pega ou não pega? Tá um carro uma da hora. Pena que é muito fácil esse parkour. Aí falou isso. Ignora esse baú aqui de baixo ou não, gente? Hã? O baú aqui de baixo abre ou não? Ué, abre, pode pegar. Aí que eu tenho o baú secreto. Não é o baú secreto, não. É aquele lá que a gente pega lá embaixo, velho. Ah, é normal. Ah, tá. O cara foi lá embaixo aí, eu fiquei secreto. Vou dar um tiro nas costas, vagabundo. Mano, tá salvo. Ele morreu. Vou continuar aqui, tá? Eu tenho que sair, então. Tô aqui. Você volta, Joey? Guardião caiu. Só depois do almoço, mano. Não sabia nada mesmo. Cadê o do mal? Salve aí. Não, mas isso. Tô querendo se ligar. Vamos, gente. Todo mundo cai. Tá engraçado isso.
Não, eu vou ter que tentar, pera aí. Do mal sendo do mal. Nossa, mas Bagulho pelo amor direto, de valeu pra ir Deus, não, ô, vamos parece que não direto. tem coordenação motora, cara. Eu sou horrível, pelo Vamos amor de Deus. direto pra cá. Aqui, ó, pra cá. Direto. Nossa, esse Vem pro lugar lado. aqui me dá uma raiva, Vai que é cara. não. Pula aqui, Cyber. Vem pra cá direto. Não precisa pular nesse cara aqui não. Ah, é Desnecessário. verdade, tá certo. Eu lembrei agora. Vocês pularam direto ontem, é, tá certo. É, porque senão eu não consigo de forma alguma pular aqui. É muito íngreme, se eu dar pra Pô, oh, pular. legal, nem aqui eu consegui agora. Peraí, Não, peraí. fica melhor. Tá com melhor controle? Tá com melhor controle? É, vamos. Nossa, agora vem num lugar aqui mais louco que o Batman aqui. Pronto. Eita, Não sei como que eu cheguei aqui, mas vamos. aceita. Guardião caído. Guardião Oh, caída. meu Deus, é flash da morte. Isso é muito Morte mais fácil. coletiva, ó. Guardião Morte caído. coletiva, vejam pro céu então. E aí, tá confirmado? Guardião caída. Guardião caído. Ai! Ai, tá todo mundo caindo. Aí. E agora? O Joe chegou. Acho que não Continuando. sabe, né? Guardião caído. DPJ. Continuando a Já pai fez, direto. Cyber, maluco. Aí, irmão, você conseguiu? Aí, irmão. Boa, Que garoto. horrível, mano. Isso é coisa que é uma bosta esse caçador, mano. Tem Pra gente pra fazer esse chamar pra parkour aqui é você aí? horrível. Vai, sabe, você consegue. Eu acredito. Essa merda aqui, isso é louco. Aê! Ihu! Gente, você Aí, sem mais pedir um só pra pouco. chamar porque eu vou sair. Ô, Joey, abração, cara. Ó, se chegar tarde, dá um toque, mano. Pra gente jogar. Tá, mas você tem gente pra chamar? Eu, pintor, tem que matar. Não, aqui vai estar direto agora. Até 5 horas da manhã. Vai Não, não, vai por aí. Aí, chamando gente boa. pra entrar aí no meu lugar, Manda porque aí. senão eu vou ficar atrasando aqui. Ah, tá. Ele falou pra chamar alguém no lugar dele, galera. Tá. Ah, Então, gente, vou sair, vou o sou boss atrasado. secreto aí já passou dele. Só pra falar. Ele já passou do primeiro boss secreto. O primeiro lá atrás. Tá, vou Ó. sair, tá? Pegamos. Ô, Joey, brigadão aí, Joey. Valeu. Ó, vamos lá, Só pegar passando na aqui. torre abrir meu engrão. Beleza. Vai dar tempo de fazer mais uma missão da história no difícil aqui, tipo. Raid não vai dar, mano. Vou ficar só Não, mas aí. não tem mais cota, Aí o vagabundo. tempo todo, aí depois quando a gente for conseguir, eu vou ter que sair, entendeu?